Inédito, eu não acredito que você tá lendo. Tá, dá pra parar de gravar? Deixa eu ver se você gravou, volta, para. Isso aí é noite, tá? Agora é noite. Pera, pera. Fala, fala! Eu sou também uma merda. Deixa eu ler, posso ler? Eu tô puta de... Diga assim, ó. Mas diga assim. Eu tô pegando ela, então. Cai fora. Vê lá, vê lá. Ó, depois sim. Fala, Gabriel. Deixa eu ver. Pera, pera, pera. Gabriel, para.